companhia de comando. Ah, eu já sei onde que eu tô, atrás da praça a praça do passeio público aqui. Olá. Bom dia. Aqui tem saída para a praça não, né? Tem que ir lá pela frente. Obrigado. Muito bonito aqui. Tá ali. Essa praça aqui é antiga também. Eu já vi na de avião. Sou eu aqui, esse comando militar do leste aqui, Fortaleza. Olha a praça, que linda. Gente, é bonito aqui, ó. Esperando o guia.